Olá, pessoal. Sou Carla Moura, professora formadora de matemática do Prevup. No vídeo de hoje, vamos falar sobre um conteúdo que pode parecer complicado, mas que, com as estratégias certas, fica muito mais fácil de resolver, que são os logaritmos. Bem, pessoal, então, sobre os logaritmos, o que é que nós temos? Imaginem que eu tenho essa expressão aqui, log de 8 na base 2 é igual a um valor x que eu não conheço. Então, esse número aqui representa o logaritmando. Esse daqui é a base e esse é o logaritmo. Então, o que é que essa expressão quer dizer? Qual é o número que 2 elevado a ele vai resultar em 8. Então, aqui nós precisamos colocar na mesma base 2. Então, 2 elevado a x é igual a 2 elevado a 3, porque eu estou substituindo o 8 por 2 elevado a 3. Então, x será igual a 3. Ou seja, o logaritmo de 8 na base 2 vai ser igual a 3. Certo? Aí, nós temos as seguintes propriedades, certo? Log de A vezes B é a mesma coisa de log de A mais log de B. Log de A dividido por B é o log de A menos log de B. Log de A elevado a n é a mesma coisa de n vezes log de A. Então, essas propriedades, elas nos auxiliam na resolução de algumas questões, certo? Vamos imaginar esse exemplo aqui. Log de 27 na base 3. Então, eu sei que 27 é 3 elevado a 3. Então, é a mesma coisa de log de 3 elevado a 3 na base 3. Aplicando essa propriedade aqui da potência, nós temos n vezes log de A, ou seja, 3 vezes log de 3 na base 3. Isso daqui a gente sabe que é 1. Por quê que é 1? Porque qual é o número que elevado a x resulta em 3? Nós temos que aqui temos um oculto, x igual a 1. Ou seja, nós temos aqui 3 vezes 1, que é 3. Então, log de 27 na base 3 é igual a 3. Agora, ficou fácil, né? Treine com mais questões e você vai ter sucesso nos exames de seleção.